Não sei, gente. Olha só, essa história de troca de milhas de defesa da Ucrânia, então vai e vem. Então vai e vem. Anunciaram a troca, depois voltaram. Na minha opinião, há um racha no governo. Tá? Isso é antigo, saiu um artigo no Carnegie em julho, quando houve a substituição do ministro, do chefe do SBU ucraniano. Então, o programa é antigo. O problema é antigo. Mas eu penso assim, eu vejo a coisa dessa forma. Eu acho assim, eu vejo a coisa dessa forma aí. Vai chegar um ponto que uma corrente vai vencer. Uma corrente vai vencer. Eu não sei qual vai ser. A situação da Ucrânia é pavorosa, tá? Pavorosa. É a pior possível. É a pior possível. Então tem gente descontente, né? Como isso vai ficar? Não sei. O Zelensky admitiu. Não tem o que fazer, né? O que acontece, pessoal? Na verdade, tá aparecendo a realidade das coisas. A gente já vem falando isso no canal tem 11 meses, né? Que a Ucrânia não tem chance nessa guerra. Isso vai acabar dando problema mesmo. Não tem como, mas também, né? É exagero falar que a Rússia está. Não, não é exagero, não. Eles estão acabando mesmo. Estão acabando mesmo. Porque, na verdade, por que que as análises são tão ruins no Ocidente? Porque o pessoal faz com base em mentira e com base num baixo entendimento do exército russo, né? Eles não entendem a sociedade russa, o exército russo. É falta de entendimento, né? É muito ruim, umas análises muito ruins, o pessoal muito pouco embasado, que estuda muito pouco, né? O ministro da Defesa da Ucrânia, o papel dele é levantar dinheiro, gente. O ministro da Defesa da Ucrânia, o papel dele é levantar dinheiro. Esse é o papel.